Fala galera que acompanha o nosso trabalho aí no canal do YouTube, Selvagem BJJ. Posição dessa semana aí, uma posição bem moderna, bem atual, uma raspagenzinha da guarda-aranha. Espero que vocês gostem. Os. Fazendo guarda aqui com o meu oponente, coloco o pé no bíceps, tiro a perna da cintura apoiando no chão e jogo ele para cima de mim, obrigando ele a dar um passo. A perna que vem para baixo da minha axila eu travo, faço um gancho com a minha perna por fora, desço o pé que está no bíceps e troco a pegada para o controle da perna. Dou a levantada no meu quadril, provocando desequilíbrio, garantindo os dois pontos. Bem galera, essa foi a posição da semana. Não esqueçam de marcar os amigos que treinam. Façam um bom trabalho e até a próxima semana. Os.